é 100% forró. E veio abrilhantar a gravação do DVD de Felipão, Tarcísio da Acordeon. Cara, irmão, devagar e sempre, Deus no comando. Mas aí você é abraçado pelo todo o Brasil, voltando a fazer o primeiro pelo Piauí. Ele caiu dia 30, lá em São Raimundo, no dia 30 de agosto. Amanheceu o dia, até a volta da manhã. Agora chama, vai subir agora aqui, ó. Porcento forró.